do Esporte Interativo na Band. Seja bem-vindo, você está no Esporte Interativo. Rola a bola para os primeiros 45 minutos de jogo. Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, melhor futebol do planeta. É um show, Esporte Interativo, para você. A chance agora. Jogada é boa. A toma ele contra-ataque, vai ficar um jogo bom, hein? Vai ficar um jogo sensacional. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. E aí fez a falta. Fez a falta. Toca a bola, tranquilo. Os jogadores bem distribuídos no campo. Não se apressa na hora de fazer o passe. Jogada é boa. Tá jogando demais. Olha o que ele tá fazendo, amigo. Sabe muito, né? Sabe muito. No PlayStation 3 você pode mandar o seu lance pra gente. Pode participar. É por telefone ou por celular. Vale mensagem de texto, vale telefone fixo, vale celular de qualquer operadora. Você tem milhares de maneiras de mandar o seu lance pra gente. O importante é você mandar o menor lance único. Porque você, se fizer isso, vai levar pra casa daqui a pouquinho um PlayStation 3. Então envie aí o seu lance pra gente. Bota a bola na frente, daqui a pouco tem a participação dos nossos comentaristas interativos. Tem chute! Que grande lance! Protege bem a bola. O jogo tá bom, é um dos maiores clássicos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do planeta. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos de jogo. É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. Grandes craques. Grandes jogos. Estádios sempre lotados, uma maravilha. Subiu para cortar a zaga. Organiza o campo defensivo aqui. Protege bem a bola. Tenta se livrar do marcador. Sabe muito, né?
Sabe muito. Mais um dois rápido. Mas não adianta ter a posse de bola e dar passes afobados como aquele ali. O cara deu um passe pra frente e não deu nada. E aí fez a falta. Sempre na bola parada, a expectativa de gol. Passamos de 40 minutos. Passe de graça. Trabalha a bola no ataque. Para absolutamente ninguém. É um final de jogo tenso, é um final de jogo nervoso, como todo grande clássico. Subiu para cortar a zaga. Vem bola cruzada para a área. Muito bem postado em campo, muito bem defensivamente, e a partir de sua defesa o time está conseguindo ter tranquilidade para tentar tocar a bola, para tentar sair jogando, e tem conseguido pelos laterais. E interessante, né, que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. E aí o fim de papo, o árbitro do jogo está tão entusiasmado com o nosso intervalo interativo que resolveu encerrar a partida. E atenção, cliente TIM, agora você pode ganhar uma viagem para Milão para assistir.